Um terremoto de magnitude 6,3 graus na escala Richter atingiu a região central da Grécia, segundo o Centro Geológico dos Estados Unidos. E nesse vídeo eu vou te contar tudo o que você precisa saber a respeito deste forte terremoto na Europa. Então, vem comigo! Seja bem-vindo ao canal Tudo Sobre Geografia. Eu sou o professor Bruno Barros e aqui nós fazemos vídeos sobre fenômenos da natureza, como esse terremoto, aulas de geografia e astronomia. Então, se você curte esse tipo de assunto, já se inscreve no canal e deixa o seu like para fortalecer a nossa comunidade educativa aqui no YouTube. E foi isso mesmo, foi um forte terremoto, um terremoto de magnitude 6,3 graus na escala Richter, atingiu a região central da Grécia, com efeito em outros países europeus, segundo o Centro Geológico dos Estados Unidos. De acordo com as informações, o epicentro do terremoto ocorreu na região de Larissa. Mesmo com o ponto crítico do acontecimento ter sido a 360 quilômetros de Atenas, o tremor pode ser sentido até mesmo na capital grega. Até o momento, não há registros de vítimas, feridos e nem de danos muito graves no local do ocorrido. Segundo o sistema geológico que acusou então esse terremoto, depois do primeiro, houve aproximadamente mais 4 tremores considerados secundários entre 4 e 5 graus na escala Richter, situados também na mesma área, na mesma região de Larissa. Então, pessoal, essas foram as informações até o momento sobre esse terremoto na Grécia, que teve repercussão em outros países da Europa. Se houver outras atualizações mais relevantes, eu vou trazer aqui para vocês mais tarde. Então, se inscreve aí no canal, ative o sininho e deixe o seu like para que você fique sempre bem informado com os acontecimentos mundiais. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima. Tchau!